A maior campanha de fé de todos os tempos. Senhor nosso Deus, passaremos uma madrugada inteira clamando. E é por isso que nós estamos aqui. Ó Deus da riqueza, ó Deus da sabedoria. Para dissipar as obras das trevas que Pray nos that you atingem. consecrate this oil. Responda, meu Pai. E nós te pedimos, consagra, meu Deus. Nós profetizamos e determinamos que Você tem que sacrificar tudo para alcançar. Porque a maior campanha porque será realizada no Templo de Salomão. Veja a promessa a este respeito. Estarão abertos os meus olhos e atentos meus ouvidos à oração que se fizer neste lugar. E pela primeira vez, bispos de todo o mundo, juntamente com o Bispo Macedo e pastores de todo o Brasil, estarão unidos em uma só fé, em um só Espírito, no maior altar de Deus aqui na Terra. México, Bispo Paulo. Portugal, Bispo Júnior. Estados Unidos, Bispo Romualdo. África do Sul, Bispo Marcelo Pires. Inglaterra, Bispo Júnior. E demais bispos e pastores de outros países. A maior fogueira santa de Israel de todos os tempos, no Templo de Salomão.